I do right now. Don't say you're on the run to the other side, my love. Falou Tom de Man, e como vocês podem ter visto, este foi o terceiro episódio da série The Evolution. Desculpem eu estar a falar um bocadinho baixo, mas já é 1:15 da manhã, só agora que eu consegui voltar a arranjar spot. Como vocês viram, eu upei para nível 84. Desculpem se eu não gravei algum nível, mas às vezes eu entusiasmo e esqueço-me de gravar, mas já é mesmo sem querer. Basicamente tinha 120 vinhos, vendi por 3 moedas. Sei que dei 20 vinhos de graça, mas enfim, se vocês fizerem as contas, eu dei 20 vinhos de graça. Mas enfim, who cares? Agora estou só a acabar do papo a nível 85, enquanto vou gravar. E quero-vos explicar o que é que aconteceu aí. Basicamente, tipo, rodei a minha rena, ou a minha venenosa. E eu queria muito que tivesse 44 DM, força, e em vez de vit, ou de esotéricos, inteligência. Até era melhor sair aqueles esotéricos e ficar a inteligência. Mas gastei 500 kkks a rodá-la, como vocês podem ver eu perdi algum dinheiro porque eu vendi muitos pergas. Eu tinha este inventário e este inventário cheio de pergas e vendi para isto daqui até ao... Pronto, vendi basicamente um inventário de pergas a 20 kkks cada.
Depois também vendi os vinhos, tenho aqui as três moedas dos vinhos. Isto aqui é tudo o dinheiro que eu tenho ganhado, ganho enquanto vou upando. Um conselho que eu vos posso dar para, por exemplo, quem está a começar no servidor e também precisa de farmar, mas também precisa de upar, a nível 70, 75, equipem-se minimamente bem com o dinheiro do V2, tal e qual como eu fiz. E para aguentar aqui não é preciso muito, basta vida, um bocado de monstros e sacar no mínimo 6 capas na meta, que vocês vão fazer na boa mesmo. Depois o que é que eu fiz mais? Ah, eu estava a... What the fuck, esqueci-me do que estava a dizer, peço desculpa, grande break. Vocês, em vez de meterem XP nos itens, porque vocês a nível 70, 75 vão upar estupidamente bem, com ou sem XP nos bônus. Por isso, eu aconselho-vos, em vez de, por exemplo, no colar, meterem XP, metam só o Yang, que foi tal e qual que eu fiz. Eu não meti XP em nenhum dos itens, upei sempre sem XP, só meti a anel quando queria upar um bocadinho mais rápido. E agora sim, rodei e melhorei, meti XP e Yang a dobrar, e dá para pôr Yang a dobrar em três equipes, que é no, nos sapatos, no escudo e no colar. Depois eu também meti a pedra de 20% de chance de Yang a dobrar na arma, o que também ajuda bastante. E como vocês podem ver, muito, pá, aí duas moedas que eu tenho aqui foi só de estar aqui a matar mobs e a upar. Por isso compensa muito vocês estarem aqui a ganhar Yang a dobrar, digamos assim, porque vocês vão chegar, eu pelo menos vou chegar a nível 90, à vontade aqui com os 3.5 kkks, e já me vão dar uma ajuda enorme. Antes que comecem a dizer, eu comprei este traje e este penteado, e coloquei aqui. Não, eu não vou vender este penteado nem este traje e vou meter as moedas neste Sura, não. É mesmo só para dar aquele boost, para eu sacar 14 capas na meta de crítico e limpar isto muito mais rápido. Isto aqui vai ficar aqui, pronto, é um bónus da personagem, mas isto não é nenhuma ajuda, isto não... Eu estou a tentar explicar que isto não é nenhuma ajuda, basicamente vocês com isto ou sem isto conseguem fazer o que eu estou a fazer, ok? E isto aqui, este vídeo tem sido... Esta série tem sido mais para vos ajudar e vos mostrar que é possível começar do zero e a nível 85 já ter o jogo orientado. Eu estou a nível 85 e já tenho um set PVM bom, só me falta arranjar uma aço ou uma Oli já, mas eu preferia arranjar uma aço porque eu adoro aço. A aço é uma armadura super bonita e apesar de eu ter o traje, opá, eu acho... Acha aço, uma armadura super gira, tanto guerreiro, tanto Sura, tanto ninja, tanto xamã. A xamã e robe preto, mas enfim. Mas provavelmente vou arranjar já uma Oli, visto que tenho. Estou bem financeiramente, digamos assim, por isso provavelmente vou comprar uma Oli, peço desculpa. Vou comprar já uma Oli. Também vos queria dizer mais uma coisa. Quero-vos agradecer pelo feedback que vocês têm deixado nos vídeos, vocês têm sido impecáveis. Eu recebo, tenho tido comentários nos vídeos, vocês interagem comigo, e é isso que eu quero que vocês façam. Deixem os vossos comentários, nem que seja a apoiar ou a perguntar alguma cena. Se tiverem dúvidas, metam nos comentários, quem sabe eu até possa saber responder à vossa pergunta, e outras pessoas que também tenham a mesma pergunta que vocês fiquem esclarecidas. Por isso é isso. Eu agora vou acabar do Papa nível 85 aqui ainda convosco. Já sabem, pessoal, até ao próximo vídeo. Deixem o vosso like, fiquem bem, see ya!
to thousands, and we'll grow.